Olá meus amores, paz do Senhor, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Espero que todos estejam muito bem, produzindo muito. E nesse vídeo eu trago para vocês duas produções lindas. Gente, olha as cores. Fiz duas peças, são duas encomendas com essas combinações de cores que vocês estão vendo aí e ficou lindo demais, ficou um luxo. Na verdade, aqui são duas encomendas, tá? É, são encomendas de duas clientes. Então, vou compartilhar com vocês todas, todos os detalhes dessa produção e, lógico, mostrar para vocês essa lindeza aqui. Falar da videoaula e também o meu valor de venda, que eu sei que vocês amam. Se você gosta desse tipo de conteúdo e ainda não é inscrito aqui no canal, convido você a inscrever-se ativando o sininho de notificação na opção todas, porque daí sempre que eu postar um vídeo novo, o YouTube te notifica. Deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com mais pessoas através das suas redes sociais. Então, pessoal, vamos lá, vamos ao vídeo de hoje porque eu quero mostrar para vocês todos os detalhes dessa peça que ficou, dessa produção que ficou muito delicada, que ficou muito linda, as duas, gente. E eu tenho certeza que vocês irão amar. Vamos começar a falar das cores que eu usei nas produções. Nas produções de hoje, eu trabalhei com as cores cru, que foi a cor principal que eu usei. Olha só que cru branquinho, gente, bem clarinho. Trabalhei com o cru, com o marrom dourado, com o azul aquamarine, tá parecendo um azul mais escuro, gente, mas ele é um azul assim bem mais claro, tá? Muito bonito ele, ele, é muito lindo. Esse aqui é o azul aquamarine da Crochética, tá bom? Amarelo ouro e o rosa médio. Todos os fios que eu trabalhei aqui são de numeração 6 e todos da Barbantes Crochética. Vou deixar na descrição do vídeo para vocês os contatos da fábrica e também da loja Crochética. É, caso vocês queiram fazer o pedido de vocês. Hoje é o último dia, tá? De ofertas. A oferta do mês de fevereiro são cinco kits promocionais. Hoje, dia 28 de fevereiro, é o último dia. Então, se você quiser comprar barbante com um preço mais acessível ainda, que são aproveitando as ofertas, aproveitem que hoje é o último dia. Eu vou deixar na descrição do vídeo o contato deles e também o vídeo onde eu mostro quais são as ofertas, quais são as promoções, tá bom? O vídeo das promoções estará abaixo aqui na descrição desse vídeo. Então, pessoal, trabalhei com essas cores lindas aqui, gente. Desses fios, gente, quase todos estavam abertos, mas para trabalhar com rosa médio, eu precisei abrir. Precisei abrir um cone novinho só para trabalhar nesse tapete. Mas não tem problema, porque eu tenho mais produções com a cor rosa médio. Então, eu vou usar bastante rosa médio ainda. Olha que coisa mais linda, pessoal. Muito lindo esse rosa. Então, foram essas cores que eu trabalhei. Usei também a agulha 3,5 milímetros, tá bom? E agora eu vou mostrar para vocês o charme que ficou essas produções, porque tá lindo demais. E esse tapete maravilhoso que vocês estão vendo aqui é o tapete Alice do jogo de Cozinha Alice. A videoaula você encontra no meu canal de passo a passo crochê e barbante Pape. Tem a videoaula na versão destro e também na versão canhoto. Vou deixar na descrição do vídeo para vocês a playlist da videoaula desse tapete. Nessa playlist você vai encontrar a videoaula da base, depois a videoaula do tapete e também a videoaula da passadeira. Tanto na versão destro quanto na versão canhoto, tá bom, meus amores? Então, esse lindão aqui é o tapete Alice. Essa é uma encomenda que vai para São Paulo, tá, gente? Mas essa peça aqui, dessa cliente, não é a única peça dela. Ela me pediu mais algumas peças. E, e daí eu irei fazendo, né? Junto com as outras encomendas. Mas já comecei a, a encomenda dela e comecei por esse tapete. Olha que coisa mais linda. Deixa eu afastar um pouquinho essa florzinha daqui. Olha que coisa mais linda. Essa combinação de cores, pessoal, eu amo esse bico trabalhado com ponto alto duplo em relevo, acho lindo. Olha, os picozinhos! Ele é maravilhoso, dá um charme todo especial na minha peça. Trabalhei aqui então com as cores cru, que foi a cor principal, marrom, dourado e rosa médio. Vocês se lembram que em alguns vídeos eu disse que queria muito fazer esse tapete com a cor rosa médio e olha só, veio a oportunidade, gente. Olha que lindo que ficou esse tapete, ficou maravilhoso, muito delicado. E para deixar ainda mais delicado, coloquei aqui a etiqueta acrílica na cor rosa do ateliê zebra. A etiquetinha acrílica é meio por 1. Olha que linda, gente! Ela é toda espelhada. Também vou deixar na descrição do vídeo para vocês os contatos do Ateliê Zebra, caso você queira adquirir um de seus produtos. Vou deixar também o site. Da loja online deles, tá bom? E esse tapete, ele ficou super lindo, gente, maravilhoso. Minha cliente pediu apenas tapetes avulsos, tá bom? Por isso que nessa cor você vai ver apenas um, porque ela não quer par, ela quer tapete avulso. O que, que vocês acharam? Eu amei esse tapete, eu achei que ele ficou lindo demais. A medida desse tapete, ele ficou aproximadamente 70 por 50, é a média dele, tá? Na minha tensão de ponto. 70 por 50 e 390 gramas de peso. Lembrando que eu usei o fio número 6, tá bom? Então é mais ou menos essa média aí. Essa daqui é a primeira encomenda, a primeira produção que eu quero mostrar. Então, essa daqui vai para São Paulo, mas não vou enviar agora para a cliente, porque tem outros pedidos para ela, tem outras peças que ela quer que eu faça também, tá? Essa daqui é só a primeira. E eu achei que ficou lindo demais. Agora. Eu vou mostrar o outro tapete para vocês. E olha só esse daqui, que lindo que ficou também, gente. Ele ficou assim, é bem alegre, mas também delicado. Eu achei muito delicado por causa desse azulzinho aquamarine, que é um azul mais claro, gente. E com essa combinação de cru com amarelinho, ficou um arraso. Essas cores aqui, quem escolheu foi a minha cliente, tá? O, no outro, a minha cliente pediu para que eu escolhesse as cores, mas. Nesse daqui, eu, que é, na verdade, nesse daqui quem escolheu foi a minha cliente. Esse tapete aqui, gente, também o tapete Alice, como vocês estão vendo, eu trabalhei aqui com as cores aquamarine, Amarelo Ouro e o Cru, tá bom? E ele ficou desse jeito. Também na medida aproximada de 70 por 50, também com peso aproximado de 390 gramas. Ele fica num tamanho excelente, ótimo. Essa encomenda ela vai para o Rio de Janeiro, tá? É para uma outra cliente, vai para o Rio de Janeiro nos próximos dias, e também não é a única peça da minha cliente, tem outras peças que eu irei mandar junto. E nessa peça aqui, eu coloquei a etiquetinha acrílica na cor dourado. Olha que lindo. Na outra eu coloquei a etiqueta acrílica rosa e nessa eu coloquei a dourada. Essa minha cliente em especial, ela ama essas etiquetas em acrílico, gente. Ela já me disse isso, então Optei por colocar essa daqui. O que, que vocês acharam dessa combinação de cores? Eu achei que ficou lindo demais. Esse modelo, pessoal, tem sido um dos modelos mais vendidos aqui do meu ateliê. Vocês estão escutando a Laurinha de fundo, né? Ela tá lá com o pai dela. Esse modelinho de tapete, pessoal, tem sido o modelinho mais vendido aqui em meu ateliê no momento. Como minhas clientes têm gostado desse modelo. Então, façam vocês também. Aproveitem, já tem a videoaula até da passadeira. É, brevemente, né, assim que possível, eu também estarei liberando para vocês a videoaula do jogo de banheiro. Eu já fiz a peça piloto, mas preciso gravar a videoaula. Só não gravei a videoaula ainda, gente, porque me pediram o jogo de banheiro Melissa. Vocês me pediram primeiro esse jogo. Então, eu vou liberar o Melissa primeiro e depois eu venho gravando para vocês, liberando a videoaula do jogo de banheiro Alice. Então aproveitem, já que tem a passadeira, o tapete, façam essa aula e vendam, meus amores, porque aqui tem sido o mais vendido no momento. Mas qual o seu valor de venda, Ana? Gente, o meu valor de venda para esse modelo é de 60 reais cada tapete, tá bom? Cada uma dessas clientes me pediram tapete avulso, então apenas um na cor rosa e apenas um na cor azul. O rosa vai para São Paulo, o azul vai para o Rio de Janeiro. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado dessa linda produção de hoje. Se inspirado nas cores, no modelo. Deus abençoe a cada um de vocês que ficou até o final. Um forte abraço. Não esqueça de deixar o seu like. Não esqueça de deixar o seu comentário, porque eu quero saber qual vocês mais gostaram, tá? Eu amei os dois, gente, mas eu amo rosa, né? Então. Assim, né? Sou suspeita a falar. <laughs> Mas eu hoje, eu, eu gostei muito desse rosa aqui. Deixa nos comentários pra mim qual você mais gostou. Se você gostou mais do rosa, deixa vários coraçõezinhos rosa. Se você gostou mais do azul, deixa vários coraçõezinhos azul para mim, tá bom? Um forte abraço. Um beijo bem carinhoso no coração de vocês. Que Deus abençoe a cada um. E até o nosso próximo vídeo com mais lindezas. Aqui do meu ateliê Ana Paula Crochê Barbante. Beijinhos, meus amores!